falta paz, até para ir à missa rezar. Um chibungo safado tomou o carro de uma mulher na porta de uma igreja. Ele foi tão violento que machucou até a mão dela, porque o chaveiro ficou agarrado no dedo da motorista na hora de entregar ali naquele desespero. Depois que o bandido vazou, ele arrumou mais treta ainda. Bateu a caranga roubada e ainda furtou uma bicicleta na porta de um shopping para continuar a fuga. Quer mais? Vamos ver os detalhes com o Marco Viana, nossa voz de veludo. O seu programa 100% Realidade está na Asa Sul, onde foi parar atrás das grades um homem que roubou um carro, o capotou e ainda furtou uma bicicleta. Vamos nessa que eu conto tudo para você. A treta toda começou na Q17 do Guaraum, perto ali da Igreja São Paulo Apóstolo. A proprietária do veículo estacionava o carro quando chegou esse mal acabado e, de forma agressiva, tomou a chave que estava em sua mão e saiu correndo. Foi em direção ali ao Florida Mall. Quando chegou nesse local, o meliante perdeu o controle do carro e capotou. Depois de ter capotado o carro, ainda ferido, ele saiu correndo, foi embora. Os policiais que estavam em patrulhamento ali naquela região avistou o carro roubado e, segundo informações de testemunhas, informaram que aquele carro se tratava de um carro roubado. Inclusive, passou informações, detalhes das roupas que o meliante estava utilizando. Depois disso, os policiais seguiram para a Q8, ainda no Guará. Chegando lá, eles avistaram um rapaz com as mesmas características do Fé das Unhas que tinha acabado de roubar o carro. E ele estava com a bicicleta. Entraram em contato com o CIAD e confirmaram que acabara de acontecer o furto de uma bicicleta. Eles abordaram esse pilantra e ele disse que a bicicleta era do primo dele, que só tinha pegado emprestado. Mas foi confirmado que sim, que ele tinha acabado de roubar essa bicicleta de um rapaz que estava circulando ali pela região. Ele estava indo no supermercado, deixou a sua bicicleta em um ponto, estacionou a sua bicicleta. Quando voltou, a bicicleta não estava mais no local. Ele estava com vários ferimentos devido ao acidente que tinha acabado de sofrer. Então, ele foi primeiramente encaminhado ao hospital de base e logo em seguida foi trazido para a primeira delegacia de Polícia Civil. Mesmo ferido e já algemado, a agressividade desse mal acabado continuou quando ele chegou aqui na primeira DP. Ele estava querendo se soltar das algemas a todo instante. Foi então que ele foi encaminhado para a carceragem e vai passar um bom tempo atrás das grades. DF Alerta, aqui sua voz tem vez.